Olha quem me acompanha, ó. Sai de perto. Princesa, do meu lado aqui, ó. Vem cá, eles vão atacar não. Tá comigo, hein, mano? Não vem atacar não. Ah, já entendi, né? Tá querendo, né? Minha cadelinha. Vamos, princesa. Ela é bonita mesmo. Olha aquela casinha lá no fundo, ó. Ó, gente, tô fazendo uma coisa aqui, ó. Não sei se é certo o que eu tô fazendo. Mas ela tem muita fome, cara. Eu acho que ela ficou muito tempo sem comer. Ela tá tentando repor o organismo dela. Então, tem 3 quilos de ração. Eu vou deixar ela comer tudo. Tanto que ela quiser. Eu vou deixar à vontade. Olha eu aqui na roça. Olha o que eu tô fazendo. Tendo um franguinho. Fazendo um café. Deixando mais franguinho aqui pra depois. Dar uma temperada aqui, ó. Cara, a vida aqui não é fácil, cara. Quem mora na cidade glamoriza muito, assim, vai deitar na rede, vai ficar vendo os passarinhos. Irmão, é trabalho, hein? É trabalho de sol a sol. Você tem que acordar bem cedo. Você tem que fazer as coisas, tem que... Cara, é muito curto o tempo, as coisas são muito longe. É difícil, não é fácil. Tô sentindo na pele aqui, ó. Ainda mais que apareceu uma donzela aqui, ó. Olha quem veio, ó. Ó, quem veio fazer companhia, né? Né, princesa? Veio fazer companhia, minha companheira agora. Quando anoitece, cara, não tem mais ninguém na rua, não tem, as pessoas não fazem mais nada. O que acontece aí é de vez em quando tem umas festas religiosas na igreja. Que nem ontem teve missa. Eu fui na missa ontem. Vamos dar início aqui já a nossa celebração, né? Salva de palmas, São João! 43! Verdade. Gente, é só uma batida só, tá? Não vou fazer nenhum, não vou jogar. Saiu um número, agora vai que vai, hein? Agora vai sair tudo. Não ganhei no bingo, cara. Olha só que legal. Falei pro padre assim, ô padre, eu devia ser padre. Eu não tenho sorte no amor, não tenho sorte no jogo. Devia ser padre. E aí, gordinha? Dá um abraço. Dá um abraço. Olha que cachorrinha linda. Olha que cachorrinha linda. Que cachorrinha linda. Cachorrinha linda. 1h da manhã. Olha o que tá acontecendo aqui, ó. Meu pai deitou. A princesa entrou e deitou aqui, não quer sair não. Princesa, vai pra fora. Vai. Princesa. Ô princesa. Vai pra fora lá. Vai, deita lá fora. Aqui não é seu lugar, princesa. Vem, vamos. Vem. Vem. Vem pra fora. Vem. Vem, princesa. Não adianta ir lá com essa carinha, não. Não adianta olhar com essa carinha, não. Seu lugar não é aí. Vem. Pra fora. Vem. Gente, olha que legal. A gente fez aqui, ó. Esse aqui é um fogão. Aliás, como é o nome disso aqui? Um aquecedor. Ó, um aquecedor. Porque olha como ela tá suja, mano. Pai, não deixa ela dormir aí, não. Ela tá muito suja. Tá bom. Princesa, vamos pra fora. Vamos pra fora? Chama ela lá fora.
Vamos pra fora, vamos? Meu pai nem tinha um, mano. O cachorro deitou lá com ele e falou, deixa ela aí. Eu ia pôr ela pra fora. O lugar de cachorro era lá fora, não é dormindo com a gente, não. Eu não concordo, não. Então chama, vai lá fora e chama. Mas é que aqui tá quentinho, né? Olha aqui, ó, como tá gostoso. Quem não queria ficar aqui, hein? Fala aí, vocês, ó. Cachorra mimada. Mas eu acho que vou falar um negócio pra vocês, hein? Ela está tendo um conforto, né? De deitar perto de um fogo. Uma cama quentinha, perto de um humano, né? Dentro das pernas do humano. E dormir, cara, né? Acho que ela sente bastante falta disso. Se meu pai deixou, né? Sorte dela. Eu não gosto de dormir com cachorro, não. A hora que eu for me virar aqui na cama, ela vai meter o dente em mim. Princesa, vamos pra fora, vamos? Vem. Vem cá, vamos pra fora. Aí não é seu lugar, vamos. Vamos, princesa. Vamos, princesa, vamos. Vem cá comigo, vem, vem. Vem aqui, vem. Vem cá, vem cá que eu vou te dar um negócio pra comer, vem. Vou te enganar com o negócio de comer. Ó, olha só. Olha só o que eu tenho pra você. Ó, ó, ó. Senta, senta, senta. Olha, princesa. Senta aí, senta. Isso, come aí. Olha, mas esse feijão tá bom, hein? Olha. Olha esse feijão, cara. Uma delícia. Ó, vem cá, princesa, vem. Tó. Não. Senta. Senta. Aqui, ó. Ó, ó, ó. Ó, senta. Isso, garota. Toma. Devagar, devagar. Isso. Bom, princesa. Esse feijão tá gostoso demais, cara. Eu acho que eu vou comer esse feijão aqui. É linguiça, né, feijão? Quer mais, princesa? Quer? Ó, te enganando mais uma vez, hein? Ó, ó, ó. Devagar. Devagar. Senta. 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 Tá aqui, ó. Senta. Senta, senta. Boa, garota. Dá a pata agora. Dá a pata. Dá a pata. Eu já enganei a cachorra. Agora você vai lá e não deixa ela ficar na sua cama. Ó, já até olhou pra lá, ó. Ó. Já deitou aqui também, ó. Já quer ficar aqui, tá vendo? Você tem que cuidar da sua cama. Não pode deixar dormir lá. Viu? Vai lá. Arruma suas coisas lá. Vai. Dá um beijo, princesa. Tá aqui, ó, a princesa deitada no meu colo. Tô deitada em cima de uma almofadona. Com uma fogueira. Meu pai mexendo na fogueira. Aquele brilho ali no meio é a lua. E esse é meu vinho. Daí mesmo? Tinha 3, não tinha? Tinha. Tem 3. Deve ter virado um torrão já. Não. Era grandona? É. Acha ela aí, pô. Tá aqui, ó, um velho. Uma fogueira. E ali no fundo a lua. Bela foto, hein?
Olha ali, ó, uma batata doce.